La inmensidad de Brasil solo es comparable a su brutal desigualdad social. Sus tierras fértiles y soleadas, sus recursos minerales y las mayores reservas de agua dulce del mundo convierten a este gigante de proporciones continentales en un país armado de futuro. Pero sus caminos y aspiraciones se ven cercadas. Desde hace 500 años, Brasil ha luchado por un justo reparto de la tierra. Los indígenas, los esclavos africanos, los colonos europeos y los labradores se han movilizado contra la corona, contra las dictaduras militares y contra otras formas de opresión que de una forma u otra han talado sus libertades y les han expulsado de la tierra que trabajan. Todos estos movimientos a lo largo de la historia han sido eliminados. Hoy, más que nunca, la necesidad de una reforma agraria es el debate más importante de la sociedad brasileña. Porque nós temos jogo, os sem terra contra o latifúndio. A nossa disputa com o latifúndio, ela não é diferente do jogo de futebol, e daí tem a sociedade que vai torcer para alguém. Agora, se nós tivermos de bem com a sociedade, com a sociedade toda, de um modo geral, com os trabalhadores do campo, com os trabalhadores da cidade, com o povão em geral, aí esse povo vai torcer em nosso favor na hora de nós discutir de fato a reforma agrária. Segundo Nações Unidas, Brasil é o país com um pior reparto de terras e maior desigualdade social. O latifúndio dominante no campo brasileño ha aplastado as possibilidades de supervivência do pequeno agricultor. Hace 30 años, la población rural era de un 80%. Hoy no llega al 20%. Este éxodo del campo a la ciudad no tiene parangón. La realidad brasileira ela produziu ao longo das últimas décadas um brutal processo de migração campo-cidade. Treinta millones de campesinos y agricultores han sido mano de obra barata en la deforestación, en la búsqueda de metales preciosos o simples víctimas de un sueño industrial que pronto se desvaneció. Nós temos milhares e milhares ou milhões de trabalhadores que saíram do campo em busca de um emprego na cidade. Chegaram na cidade e não conseguiram emprego. Hoje vivem numa situação extremamente difícil, em favelas, num ambiente de muita violência e insegurança e querem voltar para o campo. E, evidentemente, este é um público potencial para o acesso à terra. Quando a cidade não oferece oportunidades, multiplica la miseria. Esta miseria encuentra su equivalente entre los que todavía sobreviven en el medio rural, en particular en la figura del boya fría, trabajador sin tierra que vaga por los campos en busca de un trabajo temporal, vergonzosamente remunerado y que no respeta las mínimas leyes laborales. Boya fría pasó mal en la labor, ¿eh? Aí eu peguei, ponhei ele nas costas e levei ele na sombra. Aí só por causa de eu ter feito esse trabalho, de ter socorrido o outro companheiro, que também era boia fria, no outro dia o fazendeiro me dispensou. Só porque eu tinha socorrido um dos boia fria que tinha passado mal, né? O fazendeiro, eles não querem que se organize. Né? E o boia fria, ele não tem uma organização. Eles é cada qual para si e Deus para todo, infelizmente. Se calcula que el 42% de la mano de obra en el campo brasileño pertenece a este colectivo. Hace escasos 20 años nació un movimiento popular que se propuso cambiar radicalmente el curso de la historia brasileña. ¡Epa!
¡Ya! ¡Ya! Es el llamado MST, o Movimiento de los Trabajadores Rurales Sin Tierra. El MST está formado por campesinos, moradores de las favelas y otros grupos marginales que aspiran a retomar la tierra brasileña como una esperanza de futuro. Viver novamente pela nossa força, pelo nosso suor, para trabalhar, para comer. Reivindican el campo para los excluidos y persiguen un cambio social que acabe con la concentración de la tierra. Porque yo creo que eso es una lucha que no es a bien de cada uno, es a bien de todos. Existen fincas privadas mayores en extensión que algunos países europeos. El 50% de la tierra brasileña pertenece tan solo al 1% de la población. Esta oligarquía dominante durante siglos, representada por el terrateniente o fazendeiro, es el mayor obstáculo para una reforma agraria. Para você ser fazendeiro, você tem que possuir certas características, certo? De liderança, certo? E de poder. Não é um conflito meramente ideológico. É um enfrentamento entre duas formas de vida. São os que dizem que não dão sorte na vida e que Deus não ajuda, mas ficam reclamando o dia inteiro e não vão trabalhar. É, aqui nós temos um ditado que diz que o gado que quer beber água limpa, chega antes no rio. Quem quiser, o outro que chegar depois, tem que subir o rio para achar água limpa. Los sin tierra y sus familias son excluidos sociales, tanto en la ciudad como en el campo que antaño les alimentó. Hoy, más de 40 millones de brasileños viven por debajo del umbral de pobreza. A principios de 1980, algo sucedió en Río Grande do Sul que cambió el panorama social y político de un Brasil que todavía vivía sometido a una dictadura militar. Un pequeño grupo de familias labradoras, expulsadas de diversas tierras, acampó en una encrucijada de caminos rodeada de latifundios. Exigían su derecho a una tierra donde vivir, donde trabajar. El lugar era conocido como Encrucijada Natalino. En las semanas posteriores, otras familias sin tierra se unieron al campamento, creando una ciudad de desarraigo y reivindicación. La recién creada CPT, Comisión Pastoral de la Tierra, rama progresista de la Iglesia Católica, perteneciente a la Teología de la Liberación, mostró su apoyo y se unió a los labradores. Dos de los obispos fundadores animaron a la población civil a unirse a la protesta. Acho que o início, por exemplo, do MST na encruzilhada de Natalino teve uma presença de apoio solidária da igreja. Você esteve, eu estive. Não tem império de Roma ou império de Reagan. Não tem diabo que consiga apagar essa luz. Eu celebrei a missa em Ronda Alta, naquela beirada, e fiz o que não fiz nunca mais. Prometi em nome de Deus que se continuavam teimosos, se reunindo para rezar cada dia 5 horas da tarde, eu em nome de Deus garanti a terra para eles. Depois achei que estava prometendo demais. Estava comprometendo a Deus também. Mas deu e está aí, né? Natalino se había convertido en un símbolo nacional que significaba una bofetada en la cara a los poderes establecidos. La ciudad de la miseria se había convertido en la ciudad de la esperanza. Es que fue realmente una encrucijada, com tudo o que essa palavra significa. A partir daí surgiu essa luta toda, essa vivência. Né? A encruzilhada, nós entramos na encruzilhada, assim, levados pela
pela onda, nada planejado, nos encontramos lá. E hoje, à distância, nós percebemos que aquilo tem um caráter fundacional, tanto para o MST como para a própria CPT, em um momento perigoso. É uma memória perigosa que nós conservamos. El Mayor Curió, de las Fuerzas Especiales, conocido por aplastar otros movimientos campesinos, fue enviado por el gobierno para presionar a los acampados y movilizarlos hacia el norte. E fato de uma presença popular muito forte. O fato, por exemplo, daquela camponesa enfrentar o Curió, o coronel Curió, colocando o dedo no nariz dele. Em plena ditadura militar. Em plena ditadura militar, né? Isso dava como que um novo rumo. Esse, por exemplo, de encruzilhada nataliana. Eu estava lá à minha disposição. Estava à minha disposição 1.000 homens da Brigada Gaúcha. Eu poderia mandar prender, massacrar, tirar. Protestamos contra a vinda do coronel Curió, especializado em dividir povo lá no norte. Pois a encruzilhada fez com que se sentisse que o problema de terra não seria só da Amazônia, que era do Brasil inteiro. A tentativa do governo era transportar todos para o Mato Grosso, senão tem terra aqui no sul. Nós queremos terra aqui no sul, então a forma que eles encontraram foi aquele acampamento, exigindo terra lá no sul. E foi esse movimento todo que conseguiu mudar. Que tem sido a solução que com frequência os governos encontraram, né? Desplaçar, enviar o problema para outra área. E a ideia inicial que eu tive como o chefe do setor de informações foi de conduzir aquela massa humana numa direção oposta ao proselitismo, ao trabalho de massa da esquerda, principalmente da esquerda clerical. Semanas mais tarde, Curió e sua brigada gaúcha eram vencidos sem derramar ni uma sola gota de sangue. El gobierno cedió y las familias fueron asentadas en tierras expropiadas. Por primera vez, un movimiento popular y pacífico había vencido a las clases dominantes. Cinco años después de este campamento, ya eran varios los estados que compartían experiencias similares. Alentados por la CPT, los diferentes líderes campesinos y religiosos se reúnen en Cascabel, estado de Paraná. Es el año 1984. Ha nacido oficialmente el MST. Yo pedí que en la próxima Asamblea nos levásemos más agricultores do que agentes pastorais. Porque sempre nas assembleias eram intelectuais, pessoas assim, padres e bispos, pessoas e professores e etc. Das pessoas que vieram foi agricultores, liderança de base das regiões. Né? E lá foi discutido quatro propostas. Eu levantei mais uma, que foi criar um grupo da Organização dos Trabalhadores. E foi aí que surgiu o MST, a ideia do MST. Porque acontecia muito conflito, poceiros eram assassinados no Brasil todo e a gente não tinha solução. O que que nós sonhamos? Primeiro, e que é possível, é que tem que ser resolvido o problema agrário. Significa que é a democratização da terra. Se nós só distribuíssemos as terras improdutivas no Brasil, daria para distribuir para todas as famílias sem terra e sobra ainda latifúndio, porque tamanha a concentração de terra. Por primera vez hay un proyecto común nacional, no violento, que reivindica el derecho a una vida digna, al reparto de la tierra y la creación de una sociedad más solidaria. Se acuerda que no habrá líderes, que no habrá vinculaciones directas con partidos políticos
ni con ninguna otra organización. Según el artículo 184 de la Constitución brasileña, cualquier finca que incumpla su función social será susceptible de ser expropiada para ser repartida entre las familias que lo necesiten. El MST, mediante campamentos y ocupaciones, denuncia y hace público el incumplimiento de esta normativa, exigiendo así el reparto justo de estas tierras. No se aspira al poder, sino al cambio social. Se ocuparán tierras no productivas, se acampará en ellas y se resistirá hasta que los jueces dictaminen su expropiación. Interessante que era uma coisa nova, sabe? Numa discussão que não tinha experiência. A recém sair da ditadura havia toda uma opinião pública contra a imprensa, etc., né? É, a polícia via, todo mundo via. Era uma coisa assim muito, muito livre. Parecia criança, não é? Não nasceu assim, que nem uma criança. Então eram poucos aliados que se tinha na época em termos que apoiassem esse tipo de coisa. E era uma novidade também para a região, para o Brasil, né? Então tinha muita sanfona e violão. Olha, vou dizer uma coisa mais linda, rapaz, a emoção que me deu. A gente cansado, sabe, de ver aquela pobreza toda, aquela humilhação, o pessoal começou a tocar e dançar, aí bailaram. Foi até madrugada dentro, todo mundo dançando e bailando, festa assim, olha. Aí eu me senti, como é que a gente é pequeno que precisava aprender com esse povo. Se for cantar, hoje vive prisioneiro. Vamos em paz nesse ofício de cantor. Para dar ao mundo mais poesia e ternura. Comprar, é, né? Não tinha, não tinha recurso de comprar. Depois que casemos, tá, para 44 anos, nunca tivemos recursinho de comprar, sempre na terra dos outros, né? É, trabalhando na meia, na terra do Paraná, nós dava terço, que não dava meia, né? Aí fomos para Machadinha com o patrão, daí carcou muita malária e nós viemos para o Paraná ali. Sempre trabalhava de meia, estado de Minas. Eu sou de Minas, então trabalhava em Minas, sempre trabalhava em meia. Criei meus filhos tudo na terra dos outros. Mas quando está preso, é no desejo de um espaço pra voar. Há tantos homens na gaiola desta vida, aprisionado pela pátria do... Olha, a gente deveria pensar que cada família deveria ter um pedaço de chão para trabalhar. E a prefeitura de Medes me trouxe aqui para ver se eu gostaria de dar aulas. Eu fiz concurso, fui contratada e estou aqui hoje. Eu gostei daqui, aqui é bem... Né, o pessoal aqui é muito legal, são... conquistadores da gente, e eu tô aqui hoje. Aprisionado se em cada coração, não tem preço a liberdade. Não tem líder, e sim, tem um coletivo que trabalha, e quando é no coletivo é capaz de ir adiante. E tô aqui na luta, e se Deus quiser vou até o fim. Ganhar o orque ele dá certo. É. Pois é, né? Boa? É, nós temos esperança, né? Esperança. É, temos esperança, né? Fica em Deus que dê certo. El símbolo más característico del movimiento sin tierra son los campamentos. Formados generalmente en las cunetas de las carreteras, estos poblados de pobreza organizada representan una llamada de atención a la sociedad y al gobierno. Sus barracas de plástico negro y su bandera roja inundan los campos de Brasil, reivindicando la presencia de la lucha contra los grandes latifundios.
Los campamentos acogen entre 200 y 5.000 personas. Son también el primer paso en la organización del MST. Nós temos uma estrutura organizativa, que eu acho que essa é, ela é importante, é uma estrutura coletiva em todas as instâncias e ela tem que ser sempre um coletivo e de massa. Então, todas as, desde o núcleo de base, não pode ter um coordenador. Então, todas as nossas famílias estão organizadas em grupos de base. Entre 10 a 15 famílias formam um núcleo, que é o núcleo de base. Tem pessoas que às vezes não têm trabalho, ou até tem um trabalho, mas ele ganha muito pouco. E ele quer mudar de situação, né? Ele quer melhorar de vida. E para melhorar, ele se inspira na luta do Movimento Sem Terra. Então, se junta um grupo de famílias e compra a lona e acampa na beira de BR, né? E daí se instala aí, vamos dizer, 10, 20, 30, vai para 50. E ali vai chegando, daí passa um que está desempregado ou fica sabendo que existe um acampamento, aí esse povo vai vindo para o acampamento, que sabe que ele acampando ali, ele tá numa luta aí que amanhã depois ele está esperando pegar uma colônia de terra. Né? Atualmente há mais de 10.000 campamentos repartidos por todo o país, esperando que o governo les conceda tierras cultivables. La media de espera es de 5 años. Essa gente que está no acampamento são meus ex-empregados. Eu possuo uma relação íntima com eles desde muitas vezes, desde quando nasceram. Se criaram aqui na fazenda. Hoje são acampados e estão tentando invadir uma fazenda que já deu pão para a boca dos filhos deles. Há muito tempo, Quando fui pela primeira vez a um acampamento, me emocionou tanto o sofrimento daqueles trabalhadores em condições assim miseráveis. Então eu pensei, eu tenho duas filhas e eu poderia trilhar um caminho assim realmente para conseguir dinheiro, para garantir muito boas coisas. E cada vez que eu vou ao acampamento, me emociona tanto a condição de tristeza mesmo dessas pessoas, que eu não posso simplesmente ser mais um e lavar as mãos e ir para casa e garantir das minhas filhas sem fazer algo significativo. Pero los campamentos solo son un primer paso. El movimiento Sin Tierra propone llevar más lejos sus reivindicaciones, la ocupación del latifundio. Está se cometendo un crime contra a humanidade. Contra a humanidade brasileira. Nós temos um país abençoado. Quem quer trabalhar e não tem vergonha de trabalho, vive, sobrevive. Vagabundo, bêbado, esse sim, não tem o que fazer nesse país e eu acho que em lugar nenhum do mundo. O artigo 184 da Constituição Federal diz que as terras que não cumprem a função social serão desapropriadas e destinadas à reforma agrária. E o artigo 186 da Constituição diz que, para uma terra cumprir a função social, ela deve, entre outras coisas, respeitar a legislação trabalhista, respeitar a legislação do meio ambiente, ter uma produtividade conforme a possibilidade daquela terra naquela região e que aquela terra não crie um conflito social. Então, são quatro requisitos para dizer se uma terra cumpre ou não cumpre a função social. E se uma propriedade, uma grande propriedade, não cumpre um desses requisitos, digamos, o respeito ao meio ambiente, ela pode e deve ser ocupada. E escolher uma fazenda no Brasil para ocupar é muito fácil, porque tem latifúndio por todo o Brasil. Então, e a população, como mora naquele lugar, ela conhece aquele lugar. Então, ela já sabe, é aquela terra que nós vamos ocupar. Aí, então, vão para lá, cortam a cerca, entram e criam o fato político.
do fato político, então chama o governo para negociar, chama o latifundiário para negociar e diz o seguinte, olha, nós queremos terra para trabalhar. E aí, enquanto o governo vai discutindo a possibilidade, porque o governo já prometeu que vai fazer reforma agrária, mas não fez, eles vão negociando e esse processo pode demorar de 6 meses até 2 ou 3 anos. Eu conheci acampamentos que são resultado das ocupações, que demoraram 10 anos para ser resolvidos. Mas um momento é resolvido, essas famílias, então, elas entram na terra. Muito bem. Essas famílias que entraram na terra, e essa é uma característica singular do movimento sem terra, essas famílias que entraram na terra, elas, uma parte delas, não todas as famílias, mas uma parte delas, vão fazer o mesmo trabalho de base que as outras famílias fizeram com elas. Então eles vão de novo para a periferia das cidades, para os bairros rurais, fazer reuniões nas igrejas, nas escolas, nos sindicatos, nas casas, nas moradias das pessoas, e aí vão formar um novo grupo de famílias, e aí vão ocupar um novo latifúndio novamente. Certo dia, hora da Ave Maria, o universo viu gerar. No princípio o verbo se fez fogo, nem o Atlas tinha o globo, mas tinha nome o lugar. Aquilo que a gente planejou, nós conseguimos realizar. Falaram que nós precisava entrar no latifúndio que chamava-se Fazenda Sonda. E é aqui que nós estamos. Precisa voltar, buscar os pertences nossos que ficaram lá. A gente já precisa começar a montar o nosso acampamento. Deixando o campo para jogar futebol. Fazer uma conversa com quem está aqui, com os funcionários, dizer-lhes que são trabalhadores, e ver com eles se eles estão dispostos a querer continuar agora fazer uma luta com nós e agora se eles querem ficar conosco, para eles também possuírem um pedaço de terra ou eles querem ir embora. E a gente queria pedir a aprovação de vocês. Quem concorda, levanta a mão. Nós não precisamos de pegar nenhuma agulha do que está aqui. Então vamos deixar. A decisão é tomada já de que se vir buscar, nós vamos entregar. Esses cacos velhos não servem para nós. O que serve para nós isso aqui é a terra. Nós estamos fazendo essa luta pela terra, para conquistar um pedaço de terra para nós trabalhar. Sabemos que o
capitalista diz não ser preciso ter reforma agrária. Seu projeto traz miséria, milhões de sem terra jogados na estrada. Com medo de ir pra cidade, enfrentar favela, fome e desemprego. Saída nessa situação é segurar as mãos de outros companheiros. O futuro depende delas, né? Então nós temos que pensar, eu mesmo penso mais no futuro dela. Então, por isso nós estamos lutando para que elas não passem pelo que a gente passou. Que elas vivam a vida melhor. E tem um estudo, tem uma faculdade. É isso que pensei. Pelo menos é isso, é o meu plano, né? De dar uma qualidade de vida melhor para elas. Não, eu acho que elas já vão encontrar o caminho mais fácil. Eu estou enfrentando por elas. Ninguém tira o pão de ninguém. O chão de pisar o boi é feijão e arroz capim já não convém. Los núcleos familiares se reparten el trabajo en la tierra ocupada. Se crean equipos de educación, higiene, cultura. Estas brigadas voluntarias son siempre dirigidas por un coordinador y una coordinadora. Solo un número determinado de familias, elegidas por sorteo, serán finalmente asentadas en estas tierras. El resto continuará con su lucha en otro latifundio, y así sucesivamente. E assim já ninguém chora mais. Ninguém tira o pão de ninguém. O chão onde pisava o boi é feijão e arroz capim já não convém. Seguimos ocupando terra, derrubando cercas, conquistando chão. Que chore o latifundiário pra sorrir os filhos de quem colhe o pão. E a luta por... Temos um problema sério no país, que é a vontade política de combater o crime. Porque invasão é crime. Em qualquer lugar do mundo, a propriedade privada é respeitada. Então a ocupação da terra, a mobilização social tem como esse objetivo, chamar a atenção da sociedade e do governo e obrigar o governo a cumprir a lei. Se não é feita esta mobilização, a ocupação de terra, essa negociação, a lei fica no papel e a terra fica improdutiva, não cumprindo a função social, e os lavradores permanecem pobres, miseráveis, e não tendo acesso à moradia, a uma terra para trabalhar, à educação e às mínimas condições de vida. Eu sou a segunda geração, a terceira geração de proprietário, e a nossa propriedade foi dividida em seis. São três irmãos e três primos. Então nós já fazemos a nossa própria reforma agrária. É totalmente legal. Pela Constituição, pelas leis brasileiras, é um movimento totalmente subversivo. Eles infringem a lei, por isso eles têm um governo paralelo, querem criar um governo paralelo, certo? Inclusive armado, subvertendo a ordem e implantando um regime terrorista. Porque na sistemática de invasão de uma terra, existe toda... um cerimonial perpetrado por esses movimentos que vão desde as ameaças físicas a uma guerra psicológica. A ocupação da terra, pelo fato dela ter um significado político muito forte, que é o que a mídia chama de invasão da propriedade privada. Quer dizer, a propriedade privada é um dos pilares da sociedade. Se você coloque em questão a propriedade privada, você causa um impacto negativo. Então, quando o Movimento Sem Terra entra numa fazenda, corta seco, ocupa a sede da fazenda, quando o Movimento Sem Terra ocupa o prédio de um ministério, senta na cadeira do ministro, né, desafia o Estado, desafia a instituição, isso cria para a mídia uma imagem negativa do Movimento Sem Terra. Mercenários, nem chegam a ser mercenários, porque mercenário recebe dinheiro, eles recebem troca de cesta básica, comida. São pessoas que... É o lumpesinato urbano que foi para o campo. O sistema tem que ser capitalista, tem que ter lucro. O lucro não é uma coisa feia.
O lucro é uma coisa decente. Quem diz que o lucro é feio são aqueles que não conseguem obter. São aqueles que querem dividir o que não é deles. Tenho 7 filhos e 2 netos. Tenho 40 anos. Eu não tinha muito conhecimento pelo MST, até cheguei a criticar. E hoje eu aposto tudo. Né? Tive um problema de coração, não tenho mais condições para trabalhar no turismo. E então voltei para a agricultura, né? Que é o lugar do agricultor. Me deu um infarto, passei vários problemas. As economias que eu tive foi tudo para a doença. Né? Então hoje eu me encontro nessa situação junto com essa companheirada. Né, lutando, né, junto ao MST, né, para que todos tenham uma garantia de vida. Eles subverteram, ou estão tentando subverter, a ordem normal das coisas. Está interferindo e tentando tomar nossas áreas. Este é o momento delicado que nós estamos vivendo, e que nós pretendemos reverter. Porque nada que é terrorista ou subversivo não persistir, porque isso aí vai gerar anarquia. E nós não queremos que o nosso país seja visto ou taxado como anarquista. O termo fazendeiro que a gente fala é uma pessoa que está sempre fazendo as coisas. Fazendeiro porque está fazendo, está sempre melhorando as suas técnicas e aumentando a sua produtividade. La productividad, sin duda, ha aumentado asombrosamente en los últimos años, como también ha aumentado la explotación del campesinado. El MST acoge entre sus filas a una víctima frecuente del progreso en el campo brasileño, el trabajador esclavo liberado. É um grupo do Ministério do Trabalho formado por inspetores do trabalho que vão executar tarefas de combate ao trabalho escravo. Alguém armado? Absoluto. Levanta a camisa todo mundo. Esse caminhão de quem é? Então, cada representante desses ministérios pode acompanhar a equipe móvel. Mas a equipe móvel é de inspetores. E quando estamos juntos, nós formamos o GERTRAF. Aqui nós temos vários órgãos hoje fiscalizando aqui. Nós temos o Ministério da Justiça, que é a Polícia Federal. Tudo bem? Tá bom. Da Polícia Federal, o pessoal do Ministério do Trabalho aí. O pessoal do... fazer uma fiscalização na fazenda. Tem arma aqui, chefe? Vai ter uma espingarda aqui de um rapaz que trabalha com nós. Cadê? Estou cansado. O objetivo do grupo móvel e de todo o GERTRAF é resgatar trabalhadores que estão em situação de escravidão, servidão por dívida, estão devendo muito e não conseguem se libertar dessa dívida e têm que trabalhar pelo resto da vida, né? Até que alguém nos dê notícia disso e nós viemos até esse local e resgatamos esses trabalhadores, que as dívidas são ilegais. A dívida ela é feita desde o momento que eles saem de casa. Eles vêm de cidades onde tem muita pobreza, fome, e vai um aliciador de mão de obra, que chamam, vai até essa cidade onde tem muita pobreza e convida eles para trabalharem oferecendo muito dinheiro, diz que eles vão ganhar muito dinheiro, já deixa uma parte para a família deles para dar a entender que eles vão ter sempre muito dinheiro. E quando eles chegam aqui, eles têm que pagar, têm que trabalhar para pagar aquele dinheiro que deixaram na família, já dá um mês de trabalho. A lona, a palha, a bota que eles usam, o feijão e o arroz que eles vão comer, tudo é cobrado. As ferramentas de trabalho. Então, com 2, 3 meses, eles já devem praticamente 6 meses de trabalho. Entendeu? Então a dívida vai crescendo, e ou eles acabam o serviço na fazenda,
e vão para outra fazenda para terminar pagando aquela dívida com a pessoa que trouxe ele. E assim ele vai mudando de lugar e dificilmente ele é encontrado novamente pela família. As condições em que vivem estes trabalhadores são mais que precárias. Sua alimentação se basa em café e arroz. Não têm água potável nem assistência médica. Y están vigilados por hombres armados para evitar su fuga. Según el Ministerio de Trabajo, se calcula que por cada trabajador esclavo liberado, hay 5 más en cautiverio. Certo, porque, o sea, só ia até o meio da denúncia. Não prosseguia pela seguinte forma, com medo de represária. É por isso que eu me escondo de trás desse capô. Mas são pessoas que tira do trabalhador o suor, tira do trabalhador o sustento de dar para os seus filhos, tira o pão de cada dia da mesa dos seus filhos, assim engordando o gado e aumentando o gado nos seus pastos e tendo o que vocês estão vendo aí, devorando matas, fazendo as coisas irregular, os trabalhadores trabalhando sem receber, igual está aí, gente que trabalha 3 anos na fazenda, nunca recebeu um centavo. Em estas haciendas, también es común el trabajo infantil esclavo. ¿Usted, su hermano o su padre? Sí. Arroz con feijón. ¿Se lembra de un sueño bom? Vale. Entonces, ya está la misma cosa y va a dormir, ¿no? Sí. Y no brinca, ¿no? ¿Qué se dice? No. Y usted trabaja aquí há mucho tiempo, ¿no? Muito tempo, mas o meu pai. Quem que é seu pai? Trabalha aqui? Sou barbitano. Ele disse que ele trabalha desde os 13 anos de idade. São irmãos? São meus irmãos. A gente não gosta não, sabe? Mas a gente tem que levar, sabe? Porque é que nem eu lhe expliquei. Eu vim aqui da rua pra cá, aí o emprego que a gente arranja é aqui no mato mesmo. Aí eu não tenho profissão, não tenho nada pra me trabalhar. Aí eu tenho que trabalhar. Nem que não goste, mas tem que trabalhar pra sobreviver. Isso é uma vergonha, isso é inaceitável, intolerável essa situação. Em 3 meses de governo, através das estruturas de fiscalização, especialmente do Ministério do Trabalho, mais de 4 mil trabalhadores e trabalhadoras foram libertados. E evidentemente, eu tenho certeza que nós conseguimos avançar bastante no nosso governo. O que me parece fundamental é que para o nosso governo, o MST, os demais movimentos sociais camponeses não são adversários. Ao contrário, quer dizer, nós estamos construindo uma relação muito forte, muito qualificada, eles dispõem de uma enorme experiência, de uma grande capacidade de organização social e, portanto, são organismos que podem e que estão colaborando muito para a construção da reforma agrária e desenvolvimento de uma política agrária sólida e sustentável no nosso país. A única solução de você acabar com o MST é transformando o MST num partido político. Eu não posso processar o MST, eu não posso acionar o MST, porque eu não tenho como intimá-lo. Um oficial de justiça não sabe, não existe essa entidade. Mas o MST não existe como entidade, como personalidade jurídica. Então ele tem que ser transformado num partido político. Ele se legitima e vai fazer e vai buscar as suas reivindicações através do que todos os outros partidos fazem, através da luta política. Dizem que o MST é um bando e quadrilha e que precisa ser preso, que as lideranças precisam ser presas, porque participam de um bando chamado MST e que este bando comete crimes. Entre os vários crimes está a invasão das terras. Veja que esta acusação de formação de bando e quadrilha já por 3 vezes teve decisão do Superior Tribunal de Justiça, lá em Brasília, o STJ, e nas 3 decisões o STJ disse que o MST e que qualquer movimento popular que se organize para exigir o que está na Constituição Federal, que é a reforma agrária, não é bando e nem quadrilha, e que esses movimentos sociais, essas ocupações, são legítimas e são legais. Esta é uma decisão do Superior Tribunal de Justiça, é uma jurisprudência, é uma decisão judicial da maior corte jurídica brasileira. El movimiento sin tierra no es solamente una sucesión de barracas de plástico en los caminos brasileños. No se trata exclusivamente de grupos marginales que ocupan latifundios. El MST de Brasil es quizá el movimiento popular más importante y mejor organizado del mundo.
divididos por regiones de forma siempre asamblearia, han forzado a los sucesivos gobiernos a implantar una verdadera reforma agraria. Você é a luz, é a estrela e lua, e de lua, manhã de sol. Esta revolución que cambió el fusil por la guitarra ha conseguido asentar legalmente a varios millones de personas. Sin embargo, su lucha no termina en la conquista de la tierra. El MST dota a sus asentados de voz propia, de conocimiento. Desde los brutales garimpos o minas de oro hasta las escuelas de alfabetización del MST, algunos de los integrantes del movimiento han experimentado un largo e increíble camino. Últimamente yo pasé, estoy con 22 años, en una misión a trabajar de garimpagem, pero siempre garimpeiro lavrador. Mi nombre es Abílio Moraes Lima, tengo 71 años de edad, estoy alfabetizándome aquí en esta escuela. A ler, escrever, contar, porque é muito útil para quem estuda e aprende, adquire maior força para a luta pela vida, segundo a história diz. Foi isso que me fez ir até aqui. Já fui, quando mais moço, aprendi um pouco, mas estou reaprendendo novamente. Tá, eu vou só mostrar um exemplo aqui. Olha, tá, observe pra cá. Faz queijo provolone, queijo mussarela, faz queijo seco, queijo defumado, faz bacon vazado, né? Ele saindo aqui, ele já sai com a formação, né, de como é que ele vai ver o mundo lá fora. Né, porque não é diferente o mundo de lá com o mundo daqui. Né. Acampar, resistir, produzir, né, tudo isso leva uma série de tempo para a gente poder acostumar. Eu, quando eu vim para cá, eu já gostava do movimento. Eu já trabalhava na escola tradicional lá fora, né, mas eu vim por curiosidade, vim para conhecer. E peguei amor ao movimento. Tem diferença muito, né? Você tem bastante dificuldade, não é fácil de maneira nenhuma. Porque aqui é uma vida sofrida, é uma vida de pessoas que batalham. Né? Você tem que estar ombro a ombro com cada um aqui, dentro do acampamento. Ensiná-las a ler, a escrever, mostrar o mundo real, né? Da atualidade. Então... Obrigado. Pero estos logros sociales tienen un precio. Se ha desarrollado un conflicto sangriento con los intereses creados en el campo brasileño. Las multinacionales y los fazendeiros defienden lo que consideran suyo por medio de una justicia complaciente, impunidad y principalmente por el uso de su poder, el de la fuerza. En 1987 surge la UDR, una organización de latifundistas con ambiciones políticas y precursora de los grupos armados de propietarios rurales. Mas qual é o objetivo da UDR? O objetivo da UDR foi de mostrar ao Brasil e ao mundo que quando eles quiseram rotular o setor rural como subdesenvolvido e retrógrado, nós os surpreendemos. Nós começamos a participar do processo político, a disputar e estimular companheiros nossos para que entrassem na discussão política, fossem de vereadores, prefeitos, deputados estaduais, federais, governadores, tá certo? Tive a oportunidade até de ser candidato a presidente em 1989. Né?
para que nós pudéssemos estar nas decisões nacionais. E a UDR nasce naquele período de 86, 87, dizendo que era para fazer uma pressão sobre os deputados federais constituintes e para impedir as organizações, as ocupações de terra. Mas logo depois da sua criação, já nós começamos a registrar diversas mortes de trabalhadores rurais. E veja que o pico das mortes de trabalhadores rurais foi justamente no ano de 88 e 89, com 250, 240 mortes de trabalhadores rurais por ano. Para muitos setores atrasados, reacionários, democratizar terra é sinônimo de uma grande revolução social e econômica. É verdade. Nunca aceitei o caminho da violência. Pelo contrário, se nós fizemos um movimento ruralista e viemos para esta casa debater, é por um motivo simples. Se naquela época nós não achássemos uma saída na Constituição brasileira, nós teríamos uma guerra de secessão no país. Agora fomos nós que tivemos a coragem de levantar e dizer que somos contra, sim, uns homens travestidos de pátria que venderam suas consciências nos balcões dos países socialistas. Nesta hora, meu senhor, nós levantamos em Goiás e nós não podemos aceitar que essa esquerdinha que nunca trabalhou, que vive subvencionada pelo capital estrangeiro, venha dizer o que deve ser feito do campo e venha tentar nos destruir. Esses homens estão enganados. Pegaram pela frente um toco de aroeira. Pegaram a UDR, minha gente. En los estados amazónicos, la vida de un campesino tiene un valor de $100. La misma exclusión social que ha creado al sin tierra ha creado también la figura del pistolero, sicario a sueldo del terrateniente que tiene la función de intimidar e incluso eliminar elementos considerados subversivos. Pero son también los instrumentos legales del poder, como la policía militar, los encargados de suprimir la oposición popular en la tierra. La Comisión Pastoral de la Tierra viene haciendo informes anuales sobre la violencia en el campo. En los últimos 15 años se han registrado más de 1.600 muertes por asesinatos de trabajadores rurales. Caminhada. Aí chegou na Cruz do Oeste, aconteceu. Trabalhava e disse que um dia pessoa iam para a terra, tinha que vender pessoa iam para a terra para ele trabalhar. E estava animado ele. Porque todo mundo saía, desistia, e ele disse, nós vamos desistir não, nós vamos ganhar nosso pedaço de terra. Para nós trabalhar, porque eu tenho vontade de labutar. Porque trabalhador ali era trabalhador. Ele correu, não estava atirando, jogando as bombas. Aí ele, nós corremos e ele perguntou por as coisas, que era a roupa, um documento. E aí que ele voltou por cima. Aí volta para trás, não vai mais não, que já estão matando a gente. Ele disse, não, deita no capim com o menino, pode correr. E ele voltou para trás. Aí foi uma vez que vi, mas foi morto ele. Não sei por que foi, porque não tinha direito de lá fazer aquilo não. Porque ninguém não estava aborrecendo ela, nada, estava só na caminhada direta. Em 1997, as forças especiais, confabuladas com os terratenientes locais, abortaram uma marcha pacífica do MST em Dorado de Carayás, estado de Pará. Murieron 19 pessoas, algumas executadas.
Todos eran del mismo bando. En su lugar, el MST ha alzado 19 árboles secos. Se yerguen como símbolos de una tierra arrasada y de las personas que osaron rebelarse. Nunca fue preso un productor rural aquí en el país con metralladora en la mano. A guerra existe e existirá enquanto existir a ameaça de invasão. Nós podemos ser considerados os heróis desse país. O que tem acontecido, as mortes no campo, são absolutamente um fato real e inegável. Não tem por que esconder. É o fruto de uma provocação de um grupo subversivo que quer tomar pela força uma coisa que lhe é de direito e que lhe pertence. Amnistía Internacional viene denunciando durante los últimos 15 años torturas, desalojos y ejecuciones. De 1.600 asesinatos, solo 8 personas han sido condenadas. Brasil tiene incontables cruces anónimas repartidas por sus tierras. La misma tierra que hoy acoge miles de asentamientos del MST. El latifundio Tertugal es un caso ejemplar de la reforma agraria. Esta propiedad, originalmente dedicada a la recolecta de caña de azúcar, dejó de ser rentable. Los 300 trabajadores de la hacienda continuaron su trabajo por órdenes del propietario, el cual pronto dejó de pagar. Este decidió vender las tierras y expulsar a los trabajadores. Algunos llevaban 30 años en la propiedad. Los empleados exigieron que el gobierno las expropiara y que les fueran cedidos lotes para cada familia. Un bocado de días, un bocado de mes, sin receber nada. Y el hombre y él comieron el dinero, hasta cuando él abandonó el engenho. Hasta cuando él abandonó. Abandonó, deu para el infalible, a usina, abandonó los engenhos, abandonó el pueblo, abandonó todo, y ficamos parados. Pronto. Después de 6 años de desalojos policiales, secuestros e incluso tentativas de asesinato por parte de pistoleros contratados por el fazendeiro, la justicia les dio la razón y las familias recibieron sus lotes. Nós já estamos dessa idade, mas temos nossos filhos. Nós temos os nossos filhos que são, vão ser nossos herdeiros. Nossos filhos vão ser nossos herdeiros. Quando nós morrer, o nosso filho fica como herdeiro da terra. Porque essa terra, que quando for partida, que nós ganhamos cada um o nosso pedaço de terra para trabalhar, quando nós morremos, os nossos filhos são herdeiros. Pronto, é isso. Nossos filhos são os herdeiros. Nossa. A gente não aguenta mais trabalhar, né? Nossos filhos são herdeiros. Aguenta mais trabalhar, já estamos cansados, né? Hoy, Tertugal tiene su propio puesto de salud, su escuela y nuevas viviendas. Se cultivan 30 productos diferentes. Los trabajadores son ahora propietarios de las tierras que habían trabajado durante 30 años. A iniciativa da desapropriação, a análise da terra, da legalidade, da qualidade, é o Poder Executivo através do INCRA. Mas quem define, quem autoriza o ato de desapropriação é o Poder Judiciário Brasileiro. Isso é muito importante.
E nós agradecemos a Deus por hoje nós estar aqui debaixo de um telhado. Foi Deus que deu a gente com essa conquista. E vou dizer por que esse assentamento hoje se chama São Domingo. No segundo dia de luta, estava eu e mais 5 companheiros fazendo um reservatório ali no berço do rio, na margem do rio. Eu falei, companheiros, vamos correr que aqui tem um enxame de abelhas. Então, quando eu corri, teve um companheiro por nome Domingo, que estava junto comigo, correu para dentro do rio. Se atrapalhou, as abelhas, o enxame, atacou ele, que nós não tivemos condições de socorrer. Mas hoje se chama Assentamento São Domingo, em homenagem a esse companheiro. Arroz do cacho e o feijão floreou, milho na palha, coração cheio de amor. Arroz do cacho e o feijão floreou, milho na palha, coração cheio de amor. Povo sem terra fez a guerra por justiça, visto que não tem preguiça este povo de pegar. Cabo de foice, também cabo de enxada, pra poder fazer roçado e o Brasil se alimentar. Com sacrifício debaixo da lona preta, inimigo fez careta, mas o povo atravessou. Rompeu as cercas que cercam a filosofia de ter paz e harmonia para quem plantar o amor. Yeah, yeah, nha, nha, yeah, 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 yeah. São espaços de qualificação da vida dessas pessoas. Isto é muito importante. Essas pessoas, pobres, miseráveis, analfabetas, encontraram acesso à saúde pública, à escola pública, a um padrão de cidadania básica nos espaços dos assentamentos. Portanto, é inquestionável que, mesmo frente à precariedade de políticas públicas, os assentamentos qualificaram, deram dignidade, mesmo no ambiente de pobreza, à vida de milhões de homens e mulheres nesse país. Tem os individual, né, que cada um pega o seu lote, né, o seu pedaço de terra, e ele e a sua família trabalham dentro desse lote individualmente. E tem outra forma que se organizam alguns grupos para tocar alguns trabalhos coletivos. Né. Por exemplo, de repente se organiza 10 famílias e compra um trator. Né? E daí com esse trator ele faz o trabalho para as 10 famílias. Né? Um dia faz de um, outro dia faz do outro. Né? E daí tem um sistema mais socializado que seria as cooperativas de produção. No caso da Copave aqui, né? Que é todo o trabalho é coletivo. Né? Aí também, aí no caso da propriedade, do lote também, ele não pertence para uma família, porque nós aqui, nós pegamos a área toda e não fizemos a divisão da terra. Então, a terra, essa propriedade aqui, ela pertence para as famílias associadas da Copave. Aqui, todos eles ganham igual, pelas horas trabalhadas, não tem... O trabalho do presidente não é mais valorizado e nem menos de um trabalhador simples. Né? Então, eu, para mim, a Copave, esse local aqui, esse trabalho aqui, eu acho que é um exemplo, né, pra, não só para o Brasil, mas também para o mundo, que é possível se organizar e transformar onde as pessoas se sintam bem e que ninguém explore ninguém. Thank you.
Então dá para dizer que a feira e a entrega direto na casa é uma das principais vendas nossa hoje. O que a gente pode dizer é que o diferencial é que de fato é um produto de qualidade e que com preço abaixo até muitas vezes do mercado normal, né? E para o município foi importante, né? Porque foi um grupo a mais de pessoas e que através da nossa organização veio a contribuir também bastante, né, com o município, que é uma geração de renda maior para o município, né? Então isso é importante, né? Eu fui eleito pelo alto grau de consciência política da sociedade brasileira no dia 27 de outubro de 2002. Haverá um dia em que neste país as pessoas poderão morrer porque nascemos para morrer, mas ninguém morrerá de desnutrição como morre hoje nesse país. E vou fazer um governo voltado para os pobres deste país. Eu continuo com o meu sonho de fazer a reforma agrária nesse país. A esperança finalmente venceu o medo. En el año 2000, el MST y otras cinco organizaciones brasileñas crearon el Foro Mundial Social en Porto Alegre, Río Grande do Sul, el mismo lugar donde había empezado su lucha 20 años antes. El Foro Social de Porto Alegre se ha convertido en los últimos tres años en la mayor cita internacional de debate político y social. Su lema es «Otro mundo es posible». Começam a entrar nos estádios de futebol, é sinal que é possível construir um outro mundo. Nome artístico, pobre, discriminado, que tenho vergonha de dizer que sou artista. Eu sou poeta. Been following the activities of the MST for many years. It's probably the most important popular movement in the world. It's had a tremendous impact on inspiring others. It's made remarkable achievements in Brazil. It's not only the courage and commitment of giving landless workers what they need, but also creating a viable society. The theme of the World Social Forum is another world is possible, and that they're showing how it is possible. Velhos caminhos da América.
Não queremos matar, só queremos plantar. Não queremos riqueza, só queremos certeza. Certeza que um dia o sem terra terá onde morar e onde plantar. Certeza que um dia o sem terra terá onde morar e onde plantar. Não queremos guerra, só queremos terra, pois somos povos unidos nessa terra. Pois somos amigos, amigos sem terra. Tudo aconteceu certo dia, hora da Ave Maria, o universo viu gerar. No princípio o verbo se fez fogo, nem o Atlas tinha o globo, mas tinha nome ou lugar.